Olha aí, eu vi ela aqui, ó. Olha o tamanho da bicha. Ela vai atravessar. Olha só o tamanho da bicha. Já faz dia. Olha aí, Henrique. Olha o tamanho da bichona. Olha aí, ó. Olha o tamanho da criança, menina. Fazer ela voltar. Olha aí, ó. E agora ela vai. Ei, para lá, para lá, ó, para lá, ó, para lá. Ela vai dentro do teu carro aí, sai daí. Passa o carro aí, ó. Vai pra dentro de tu aí, ó. Rapaz. Hoje ela consegue atravessar. Rapaz, faz tempo que tá tentando atravessar, ó. Tá vendo aí, ó, criançada? Aí, ó.